Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, hein? Comigo tá tudo ótimo. Se você é novo, tá chegando aqui agora, seja muito bem-vindo. Família, fui lá na casa do meu parceiro Drailton, a gente foi deixar a gaiolinha de PVC, gaiola essa que eu trouxe um vídeo ontem aqui no canal. Vai ficar aqui embaixo na descrição o linkzinho do vídeo, beleza? Pra vocês darem uma olhadinha, ele conseguiu fazer uma gaiola com PVC. E aí meio que eu nunca tinha visto. Aqui no canal eu ensino a estar fabricando as de carnaúba, artesanal. E o cara foi lá e lançou uma de PVC, galera. E aí ele perguntou pra mim se eu queria tentar fazer uma. Eu falei que sim e ele conseguiu uns PVC pra nós, família. Então, vamos estar fazendo gaiola de PVC em breve, hein? Vou mostrar pra vocês, ó. Ele me deu muitas folhas. Aqui vai dar pra gente estar fazendo. Algumas tá até pronta, tá, galera? O cara teve o trabalho de aprontar. Essa que eu vou estar fazendo, eu vou fazer com... As talas vai ser redondas assim. Já falei pra ele que ia fazer redondinho, ele falou que vai tentar fazer lá também. A outra gaiola, a gaiola que ele fez, na verdade, que eu trouxe o vídeo ontem, ele fez as talas dela com isso aqui, ó. Com esses aqui, tá vendo? Ele cortou aqui, ó, e aí aproveitou essas partezinhas aqui, ó, tá vendo? Só que é da gente, eu vou utilizar essas partes aqui só pra fazer a parte da coluna, dos cantos. As talas mesmo vai ser redondinha. Vou estudar aqui como é que eu vou fazer direitinho e vou soltar o passo a passo para vocês em breve aqui no YouTube. Então, se vocês gostar desse tipo de conteúdo aqui, desses novos modelos de gaiola, comenta aqui embaixo que eu vou estar trazendo vários modelos com PVC, tá? Isso aqui é PVC, galera. Material de forrar casa, de porta de banheiro. galera. Vamos dar uma migradazinha aí, vamos sair um pouco do conteúdo de carnaúba e vamos para PVC, hein, família? Mas eu vou estar terminando as outras gaiolas que estão em andamento e as de carnaúba não vai parar. Vamos só dar uma inovada, galera. Eu vou trazer algumas gaiolas aqui para vocês. Minha ideia, família, é fazer um voador. Quero fazer um voador grande mesmo, galera. Voador de 2 metros, 1,80 m, 2 metros. Tamanho disso aqui, galera, será que dá? Aqui essas varas aqui, galera... De PVC, eu acho que tem em média uns 2 metros, 2 metros e 30. É bastante grande, família. Então, eu vou estar tentando fazer. Ele tirou umas lá pra mim, ó. Já mandou prontinho. Então, galera, eu quero ver muito like nesse vídeo aqui pra eu estar trazendo esse voador o mais rápido possível, beleza? Ou voador ou uma gaiola. Mas eu pretendo trazer um voador também. Só não sei qual das duas eu trago primeiro. Então, vai depender de vocês. Se esse vídeo aqui pegar bastante like, bastante curtida aí, eu trago o mais rápido possível. Já vou começar a meter marcha aqui, tá aprontando isso aqui. Eu vou fazer de um jeito, galera, topado. Já tive várias ideias aqui. E é isso aí, galera. Trouxe esse videozinho aqui só pra avisar pra vocês já ir guardando os PVCzinho aí, já ir procurando aí na cidade de vocês. Vocês encontram muito, galera, em casas que tá sendo reformada. A galera geralmente troca e joga fora, coloca no lixo. Foi o caso do meu parceiro Drailton. Ele trabalha de pedreiro e lá onde ele tá trabalhando o cara tirou isso aqui, ia jogar fora, ele já pegou e já trouxe pra nós. Então, preparem os PVC aí, já corre atrás disso aí que em breve eu vou estar soltando pra vocês. Só depende de vocês, tá galera? Se o vídeo pegar muito like, eu trago o mais rápido possível. Já vou começar a ir aprontando aqui. Então, tamo junto, forte abraço e é nóis galera, fui!